Fala aí galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de The Guild 2 Renascence. E já vamos começar vendendo esse estoque monstro de coisas que eu não preciso por enquanto. Nossa padoca tá vendendo pra caramba. Já era. E eu coloquei a mulher para fazer aqui biscoito. Então tem dois fazendo biscoito, um fazendo pão de trigo e um fazendo pão de cevada, né? Caraca, tá chegando mel até umas horas também, hein? Vou fazer o seguinte. Vamos pegar aqui 40 desse mel e vamos vender. Estamos com excesso mesmo, então deixa o couro comer. Vamos dar uma olhada aqui na 16 frutas, tá? Quando fechar 20, eu faço a rota, eu faço uma nova rota do mel e frutas para padoca. Essa manhãzinha tá trabalhando devagar. Uma coisa ruim de ter colocado longe, como eu falei para vocês, é a distância que ela tem que percorrer até vir entregar, né, entre aspas, o as frutas. É sempre bom você construir um negócio perto do outro assim, mas como aqui o espaço é bem medíocre, né, não tivemos muita escolha. Então galera, daquele jeito, pra você aí que já faz parte aí do canal Sinistroso, né, você gosta do conteúdo e tal, aí já vai deixando aquele like monstro maroto para dar aquela força. E pra você que é novo, chegou agora e tal, fica de boa, assiste o vídeo aí, depois você avalia ele sossegado, sem crise, beleza? Então vamos lá, puxa uma cadeira, senta no chão, vamos. Guild 2 Renascence. Não temos muito o que mudar agora. Tá levando barley, cevada. Vamos... Cadê a mulher das frutas? Tá chegando ali, ó. Tá chegando com fruta. 20 de fruta. Aí vai dar um esqueminha certo. Coleguinha, aproveita que você já tá com mel aí. Espera só chegar as frutas e a gente já faz a rota de novo. Vamos jogar os 20 aqui. Deixa a mulher colocar aqui os as frutas, 36. Era só isso. Caraca, era só isso, velho. É, não, ela tá com 20, tá certo. Então vamos lá, colocar 20 e 20. Fazer a rota aqui, então. Carregar com 20 frutas. Carregar com 20 de mel. E até a nossa querida padoca. Oh, meu Deus do céu. Bugou. Where would you like to go? A parada vou ter que fazer de novo. Carrega com 20 fruta. Carrega com 20 mel. Vai pro próximo. Aí. Descarrega 20 frutas. Descarrega 20 mel. Manda constantemente. Já era. Você tá fazendo tudo certinho. Pegou 20 fruta. Pegou 20 mel. E vai levar. Foda que fruta. Capaz de ser. Capaz de produzir menos. Eu não sei. Vamos testar, né? O Duque de Veneza quer 2 adagas envenenadas por 700 cada uma. Não é bem a minha cara, não. Vamos pegar aqui então mais barley, que tá lotado, e vamos vender no mercado. Vamos ver como que tá a nossa padoca aqui, ó. Os biscoitinhos já dá pra jogar pra cá. Esse aqui já dá pra jogar aqui. E o pãozito. Aê. Tem muito grãos aqui, hein? Muita farinha. Vamos dar uma esvaziada nessas farinhas aqui, ó. The cargo area is full. The cargo area is full. Só isso? É, depois dá pra fazer mais uma viagem. Where would you like to go? Be right there. Farinha. The special offer in accounting house has expired. Temos mais de 10 mil. De dinheirinho aí guardado. Tamo de boa. Ó, dá pra botar uns melhoramentos aqui na minha coisa, hein? Que é isso aqui? Guild Minutes. Você agora pode usar a ação view. Olhar os Guild Minutes. Não sei o que que é, mas... Burial, o que que é isso? Você pode usar a ação perguntar. Bomba? Eu posso usar a ação sabotar. Então se eu quiser sabotar alguém por aí. Cachorro. Proteção. Beleza, proteção de... Então eu tô ficando cada vez mais diabólico. É isso. Vamos ver aqui os pontos de experiência da madame. 230. Dá pra gente colocar em empatia. Handicraft, stealth, artes marciais. Artes marciais, porque ela tem que se defender também. Vamos ver aqui. Level 6. Temos mais de 1700 pontos de experiência, destreza. Vamos dar aquela... Aê. Tá, não quero saber. Passamos de level. Quantos anos eu tô mesmo? 37. E o moleque, vai ou não vai? 6 anos ainda. Vamos escolher uma outra... Uma outra habilidade aqui. Tá, outra vez que... Um dos meus carrinhos vender mercadoria no mercado. Mercadoria no mercado, né? Vender as coisas no mercado, eu recebo 5% de bônus no preço atual. Isso é bom, hein? A Cara da Inocência. Blockwater. Suas construções sofrem 30% menos de dano em ataques. Eu gostei mais desse aqui, ó. Vamos ganhar um pouco mais de dinheiro. Já era. Ah, não pode ainda pegar, né? É só quando fica no level 4. Beleza. Vamos ver como tá a situação das coisas aqui. 40 de lã. Aqui tá razoável. Mel e fruta. Mel e fruta. Cadê a... Será que a mulher já foi... O pessoal já parou de trampar? Já? Não, tá trampando ainda. Cadê a mulher então? Cadê a mulher daqui do... Orquidário. Essa setinha aqui. Walk. Caminhando. Ela tá aqui, ó. Ready. Seria boa colocar mais um... Pra trabalhar pra, nas frutas. Quanto custa as frutas? É, não é muito. Eu tenho que vender em Hamburgo, em 47. Vamos ver como dá padoca. De novo, vamos preencher a nossa... A vitrine da nossa loja aqui com... As comidinhas. Ó, já... Tem fruta aqui, então já dá pra fazer bolo. O bolo que parece torta que... Ixi, Maria, não tem espaço. Não tem espaço. Dá pra dar um building level? Só level 5. Era level 3. Ih, colega, lamento, hein? Vamos ver. Vamos ter que tirar alguma coisa aqui. Vamos tirar um pouco disso. Aí. Agora dá pra vender umas tortinhas. Torta que tem nome de bolo. E já era. Vamos manter isso. Agora o foda é o espaço, né? Como eu falei. O foda é o espaço. Nossa, 2 minutos e 40 para fazer uma torta. Ela tem que subir mais de level. Chegou a carroça aqui pra gente já dar uma esvaziada aqui, ó. Só vendendo barley. Em hambúrguer dá 8 e cevada. É, tá a mesma coisa. Não é uma coisa... Não é uma coisa que dá um lucro, assim, que fala, meu Deus do céu, vou ficar milionário. Né? Mas, daquele jeito. Pá, bateu 21 horas, vamos pra casa. O pessoal para de trabalhar às 21. Todo vagabundo. Os caras começam a trabalhar 5 horas da manhã. Quando é às 9 da noite já para? Como assim, velho? O pessoal é muito... Olha, já vem a cabecinha dos caras flutuando. Os caras são muito preguiçoso. Você vai dormir. E a patroa vai treinar, porque ela precisa de mais pontos aqui para poder melhorar o esqueminha aqui, a padoca, né? Que os bandidos pararam de... Os bandidos pararam de atacar as carruagens aqui, porque o pessoal tá passando de boa e tal. Vai lá, treina. E esse mano aqui vai pra igreja, funcionário meu. Quase colocaram mais um cara de... pra cuidar das... das frutas. Quarenta padoca, como que tá? Ixi Maria, hein? Ixi Maria, tá lotado. Tá lotado, mano. Aí. E a torta nem começou ainda a ser feita. Vamos... tirar um pouco dessa farinha aqui. Olha lá. Chegou outro carregamento ainda. Aquele esquema, a noite é feita pra gente dar aquela arrumada na casa. Vender o que tá sobrando. Acho que vou vender esses... pegar esse mel aí, vou vender uma boa quantia dele. Vender 40 na verdade, né? Vender 40 mel. E... um pouco dessa farinha também, né? Ó, estamos com 13.135 de grana. Vamos ver quanto que vai ser o imposto. 13,5. Vixe, Marinho. Quase. Por falta de uns 4 a 5 mil. Cadê minha carrocinha? Daqui da padoca. Nossa, deu uma volta? Por quê? A guilda dos Scholars de Hamburgo está procurando um Patron Noble em Aachen para o seu primeiro filho. Vai durar 10 horas e vai pagar 2.000. Isso é interessante, hein? Isso é interessante. Pega 20 desse... não, fiz só 20. Aí, e 20 de mel. Nothing but work. I hope I don't get robbed. I hope I don't get robbed. I hope I don't get robbed. Então a Guilda dos Scholars de Hamburgo está fazendo um contrato para um patrão nobre em Aachen. O contrato vai durar 10 horas e vai pagar 2.000. Isso aí é uma boa pra nós, hein? Em Hamburgo? Só que eu não sei onde que eu tenho que ir, na verdade. Pagar 2.000? Ah, 2.000 é... bicharia. 2.000 agora pra gente não interessa mais. Oi, hurry. E outro, só ajudar o moleque na arte Patron. Vai ser mais um concorrente pra mim, então não vira muito não. O negócio aqui é meio que unhas e garras, colega. O negócio é tenso. As outras coisas estão funcionando direitinho, as rotas e tal, né? Vamos vender aqui wet flour, farinha e trigo. Onde você gostaria de ir? Pra cá eu nem vi mais o que tem, né? Tem uma fazenda aqui, ó. Golden grain. O que, que eles estão fazendo? Estão produzindo o que? Bife só e novelo de lã. Aqui é o que? Stone Manson. É uma casinha. Não. É tipo um... um bagulho de pedra, né? Ó, os caras estão vendendo vaso. 160 pila vaso. Caramba, hein? Cara, esse vaso, hein, irmão? Vamos ver se tem alguma coisa interessante pra gente comprar aqui. Tem seringa, que eu já vi ali. Ó, ó a torta, ó. A torta que eu tô fazendo aqui, que daqui a pouco tá daquele jeito, hein. Ó, tem umas roupas da hora aqui, ó. Armadura pra gente comprar. Moeda, é, bolsa, né. Mais fácil pra barganhar no mercado. Um anel. Roupa de gente chique. Ó, aqui tem espada, tem machado, tem elmo. Tem um cacete A4 aqui pra... pra se defender. Tá, a gente acordou. Aquele esqueminha. Vamos botar eu pra trabalhar aqui na farinha de trigo. E a mulher pra trabalhar nas tortas aqui. Porque torta dá dinheiro, né? Ixi, mas vai ter um espaço aqui só. Ai, meu Deus do céu, preciso tirar alguma coisa. Aí, beleza, deu certo. Tirar essa... Where would you like to go? Wherever it takes me. Tô produzindo muita... tipo, muita farinha, muita coisa assim. E não tô conseguindo... como se diz? Produzir nada com isso, né? Então eu fico com muita matéria-prima e pouco produto para vender. Tirando aqui mel e fruta, né? Dá até para fazer duas padarias, uma em cada cidade ali, ó. É, irmão. E começar a distribuir aqui, ó. Vai uma vez lá, uma vez lá, uma vez lá, papapi, até lá, até chegar a carrocinha ali, irmão. Já deu um... já deu tempo de usar a bagaça, né? Nossa, a fruta já tá enchendo aqui também. Temos muito mel. Acabou de entregar mais mel e mais frutas. Vamos ver o que a gente pode dar uma baixada nisso aqui, ó. Farinha. Acho que eu vou aumentar o carrinho aqui da padaria, hein. Acho que vou pegar um carrinho aqui de... que leva 60. Quando entupir mesmo assim, a gente dá aquela esvaziada boa. Ela não pode melhorar nada. Ó, depois dá pra gente fazer um tipo um cupcake aqui, ó. Só que vai precisar blackberry. Nossa, olha o valor, velho, que dá pra vender as bagaças. Caraca, irmão. Tipo aquele bagulho mesmo pra ficar rico. Isso aqui vai dar pra fazer, ó. Torta de creme. Só vai mel, fruta e farinha de trigo. E esse aqui também só vai farinha e... já era. Vai ser esses dois que eu vou fazer. O bolinho e a torta. Substituir pelos outros, bem melhor. Beleza, a mulher tá chegando ali. Vamos dar aquela... Cadê aqui? Vamos pegar essas... Deixa eu ver, mel? Vou pegar mel. Vender um pouco desse mel aí. Vender um pouco desse mel. Nossa, estamos com 15.124 de dinheiro na conta. Não tem mão de guardar dinheiro! Meu Deus! Pegar aqui essa farinha aqui. Já era. Já dei uma esvaziada boa. Vamos dar uma olhada aqui. Como que tá? Não tem mel nem frutas aqui. Beleza. Ó, já dá pra vender lã. Novelo de lã. Se bem que eu posso derrubar esse bagulho de lã aqui e fazer um negócio de fruta aqui, né? Sensacional, cara. Sensacional. Acho que esse vai ser o esquema. Porque vai ficar mais perto. Aí eu derrubo essa daqui e deixo pra lá. Acho que eu vou fazer esse esquema. Vou derrubar. Deixa eu ver se a mulher já tá terminando aqui. Ah, não marca direito. Na hora que ela sair pra entregar aqui a novelo de lã e voltar, eu derrubo. Aí eu derrubo. Aí saiu. Na hora que ela entregar e estiver voltando, a gente dá aquela derrubada básica. E já constrói um bagulho de fruta. Terreno de frutas aqui. Pra ficar mais perto. Entregou. Alan, aí, voltou, já era, derrubei. Vai, corre, corre, pra ninguém construir nada ali. Aqui, aqui, isso, isso, garoto. E a mulherzinha que ficou ali desempregada, cadê? Ela tá fazendo lã, vai fazer nada. Eu vou ter que... Eu vou te demitir. Eu vou ser obrigado a te demitir, minha amiga. Primeiro a mina do... Aqui, o orquidário. Se bem que... Will do. Yes, master? Não dá pra ela fazer... No source of raw materials can be found. Cadê a menina? Tá fazendo uma bagaça ali. Na hora que ela sair, então entregar, mesmo esqueminha. Eu vou mandar ela fazer aqui. Yes. Essa daqui não dá. Não dá pra ela trocar de trampo, não? Ia ser interessante. Colocar ela aqui. Não dá pra fazer esse esquema? Yes. É, Doroteia. Doroteia, com esse nome aí, fia. Acho que eu vou ter que te despedir mesmo. Yep. Lamento, mas a crise... Is it time for dinner? Ó, você já tá pensando em jantar. Beleza, tá valendo. Tem umas paradas ali. 80 lã. Oi, meu cavalo tá doido aqui, ó. Vem aqui, então. Ó, a menina tá voltando. Na hora que ela entregar o bagulho, eu já mando ela trocar já as bagaças. Vai trabalhar num lugar melhor, mais perto. Vamos vender essa lã aqui. Cadê a mina da... Ela vai dar a volta, tem que dar a volta. Será que a padaria tá cheia? Porque eu... Muito pior que tá mesmo. Ó, as tortinhas já ficou no esquema já. Caraca, já temos muita fruta já. Meu Deus! Vamos pegar então 40 aqui. Vou pegar 40 fruta e vender, irmão. Tem muita fruta. E essa tia aqui? Aí. Faz aí, tia fruta. Vai. Fruta. E esse aqui a gente derruba. Já era. Tem que ficar esperando ela fazer, né, o orquidário ali, a parte da área das frutas, para colocar depois ela para trabalhar no negócio das frutas. Senão ela para, ó. Olha lá, ela ficou parada. Agora vai trabalhar. Tem que assimilar a função deles. Senão não funciona muito bem, não. Não dá pra dar um improvement? Dá sim. Ah, mas é só o store. O store não tá indo... Não tá precisando muito, não. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de The Guild 2 Renascence. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.